Olá a todos! Vocês sabem que tipo de fruta é essa? Essa é uma fruta cultivada principalmente em países do Oriente Médio, e seu nome é tamareira. No vídeo de hoje, vamos aos jardins de tamareiras para ver como os agricultores aqui cultivam e colhem esta fruta. Essas são as fotos do viveiro de mudas. Aqui, as sementes de tâmara serão cuidadas até que as mudas sejam elegíveis para serem plantadas ao ar livre, e esse tempo geralmente dura de cerca de 9 semanas. Na fase jovem, a tamareira se parece bastante com as palmeiras e os coqueiros. A tamareira é uma planta perene. O tempo desde a semeadura até a colheita da primeira safra geralmente dura de 4 a 8 anos. Basicamente, cuidar de uma tamareira é bastante simples. Os agricultores quase não precisam usar pesticidas. Seu trabalho é simplesmente fornecer água suficiente para que a tamareira cresça. Quando as tamareiras florescem, o pólen das flores masculinas é coletado para polinizar as flores femininas. A polinização das tamareiras é geralmente feita manualmente. Cerca de 2 meses antes da colheita, esses cachos pesados vão ser cobertos com uma camada protetora para evitar que os insetos danifiquem as tâmaras. Meados de maio é o momento em que as tâmaras amadurecem e uma colheita pronta ocorre. Em alguns lugares, as tâmaras maduras são colhidas e embaladas diretamente no jardim. Em outros, as tâmaras são colhidas e transportadas para a fábrica para secagem ou produção de doces. Para as tamareiras com longa vida útil, a colheita precisa usar esta máquina. Essas são as fotos dentro da fábrica de processamento de tâmaras. Você já comeu essas frutas? Conte pra gente nos comentários. Até mais e nos vemos nos próximos vídeos.
Olá a todos! Hoje vamos às grandes fazendas de maçã na Europa para ver como os agricultores lá cultivam e colhem essa fruta. Primeiro, os tocos de mudas são colhidos nos viveiros e depois enxertados com outros ramos de macieira. Fazer isso ajuda os ramos enxertados a se desenvolverem melhor graças à alta capacidade de sobrevivência e resistência dos tocos aos danos ambientais. Milhares de macieiras aqui serão transferidas para os campos para serem plantadas. A época de plantar macieiras é geralmente no início de outubro. Na primavera, as macieiras aqui vão precisar ser podadas quando atingirem cerca de 4 a 5 meses de idade. A poda para macieiras nessa fase ajuda a árvore a manter uma forma ereta e não crescer demais. O tempo desde o plantio até a colheita das maçãs é de cerca de 4 a 6 anos. No inverno, os agricultores aqui vão usar uma solução especial para pulverizar as macieiras. Isso ajuda a proteger as árvores da geada. Durante seu desenvolvimento, elas precisam ser protegidas por pulverização com probióticos. Esta máquina é responsável pela proteção por pulverização de milhares de macieiras neste vasto campo. Duas semanas antes da colheita, as macieiras daqui continuam a ser pulverizadas com um produto para evitar que elas apodreçam. É muito fácil para as maçãs apodrecer durante o armazenamento e transporte. Todas essas maçãs são elegíveis para serem colhidas. Tudo está pronto para começar uma boa colheita. Milhões de maçãs maduras estão sendo colhidas. Você gostaria de visitar esses grandes pomares de maçã para colher pessoalmente maçãs maduras e comer elas? Centenas de toneladas de maçãs aqui serão transportadas para a fábrica para embalagem ou produção de suco de maçã. Como você se sente sobre o processo de cultivo e colheita das maçãs no vídeo? Conte pra gente nos comentários. Até mais e nos vemos nos próximos vídeos.